Continue, dificulte. Continue. Tá no modo hard. E aí, Otaku Satomes, estamos aqui com Undertale Determination, a batalha contra Kara. Vamos ver se a gente consegue passar dela. Tá. Ok. Eu ainda não tinha jogado, não joguei. Quero ver se é bom. Ui. Nossa, de celular é. Nossa, com esse joystick é difícil. Caraca! Beleza? Nossa senhora! Nossa! Inhari! Beleza? Ok. Tá. Que isso? Eu não faço a menor ideia, mas eu vou desviar. Se o joystick ajudar também. Então tá, ok. Vamos pular, vamos de uma vez, parece que quero de uma vez. Ora! Já entendemos. Vamos! Tá, já de primeiro tirei esse de 20. Tá, calma. Ai. Nossa, esse joystick é horrível. Esse joystick é horrível. Ai. Esse joystick é horrível. Aê. Tá. Nossa. Nossa Senhora, que horrível! Um ataque aleatório. Acho que não tem essa decoreba, não. Já foi tão. Ferrou. Tá. Qual vai ficar vermelho primeiro? Cara, esse joystick horrível! Esse joystick. Nossa, eu. No, cara, eu vou. Eu vou. Ai, não tem opção de mudar o joystick! Tá horrível! Isso aqui é horrível! Tu também é horrível, Kara! Tá! Ai, ai. Nossa, isso aqui tira muito HP. Ah, não. Isso tira HP demais. E ainda esse joystick é uma merda. Esse joystick é uma porcaria.
Cara, isso é uma merda. É uma aberração esse joystick. É uma merda. Cara. Joystick desgretado. Miserinho. Cabeça. Prito. Tá, mim. Tá. Já entendemos. Achei 60 lá de cara, beleza. Tá de boa, beleza, beleza, beleza. Aquela hora eu tinha tirado 120. Ah, meu, que joystick! Cara, nossa, eu vou matar o criador desse jogo. O cara fez um joystick horrível! Aí, 120. Tá. Cara, que joystick. Que desgraçado! Ai! Tá, já entendi, entendi. Ah, não, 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 não. Ai, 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 ai. Não, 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 não,
tentar. Tá, eu acho que eu já entendi esse joystick. Já entendi esse joystick. Não! Pera! Pera. Eu já entendi esse joystick. É tipo o joystick do Gamepad. Eu já entendi, não tem coisa no meio. É, agora eu dominei, agora eu dominei. Tá. Tá, eu tenho que treinar mais, calma. Vou ter que aprender na marra. Item. Cara, eu tenho item. Tenho torta. Não aumenta, cara. Eu achei que ia aumentar. Achei que queria aumentar, velho. Oink, oink. Tentar chorar. Não é. Ah, é as caixas. Eu acho que é caixa, não sei. Eu nem quero saber também. Não, na pontinha. Caixa infinita também. Cara, foi na pontinha. Na pontinha! Cara, foi na pontinha. Como? Vou tentar no pacifismo isso aqui. É, vai ser difícil pra caramba. Olha com quem eu tô tentando ser pacifista. Tá. Já entendi, já entendemos. Começa sempre com esse ataque. Toma, cara, não. Não aperta no meio. Não tem nada no meio. Vamos, cara, vamos. Vamos, André, se concentra, cara, se concentra! Não, fui no meio dos negócios. Ai. Termina de uma vez isso! Tá, e as caixas? Nossa, eu já perdi metade do meu HP. Ah, não. Como alguém conseguiu passar disso aqui? Alguém já conseguiu passar disso? Porque eu não tô conseguindo. O jogo me odeia. O joystick também me odeia. Cara, que inferno. Isso aqui é um inferno. Puta última.
Ah, meu, fui no meio do negócio. Ah, isso. Ah, não. Tô com 87 HP, que merda, cara. Ah, nossa, essas caixas não. Não sei se é caixa, mas dane-se. Vou chamar de caixa mesmo assim, dane-se. Ai, nem no cantinho da... Não! Ah! Eu vou chorar. Bom, ficando aqui, falou Tag Sotomis. Espero que você tenha gostado. Ah! Ah! Droga.